O profeta. Em geral, o profeta era aquele que falava por Deus. Ele era a voz de Deus ao povo. Em oposição a isso, o sacerdote representava o povo em seu relacionamento com Deus. Os dois juntos definem em tipo os dois aspectos da mediação de Cristo, porque ele era tanto profeta quanto sacerdote no sentido final dos termos. No sentido bíblico da palavra, a profecia pode se referir tanto à proclamação quanto à predição. Muitas das elocuções do tal profeta não eram preditivas em sua natureza. Todavia, ele declarava a verdade que Deus lhe dava. Sua mensagem era sustentada pela frase do Antigo Testamento: "Assim diz o Senhor." Do profeta do Antigo Testamento pode ser observado que ele era familiarmente identificado como o homem de Deus. Uma vez que era conhecido como o vidente, acabava finalmente conhecido como o profeta. O moço tornou a responder a Saul e disse: "Eis que tenho ainda em mãos um quarto de ciclo de prata, o qual darei ao homem de Deus, para que nos mostre o caminho." Antigamente em Israel, indo alguém consultar a Deus, dizia: "Vinde, vamos ter com o vidente", porque ao profeta de hoje, antigamente se chamava vidente. Ele era um patriota e um reformador, um reavivalista no meio do povo escolhido. Seu ministério era exigido em tempos de declínio espiritual e as suas reais advertências inevitavelmente assumiam o caráter de predições. A base para o profundo interesse no ministério do profeta e também na maneira em que ele recebia sua mensagem de Deus. Os profetas do Antigo Testamento escreveram sobre a recepção de sua mensagem. Havia, como sempre, grande variedade no método divino de revelar a mente e a vontade de Deus ao profeta. Havia um poder de supervisão e superaudição concedido a esses homens por Deus. Eles diziam palavras. Palavra que em visão veio a Isaías, filho de Amós, a respeito de Judá e Jerusalém. A mensagem não pertencia a eles próprios. "Assim diz o Senhor dos Exércitos: não deis ouvidos às palavras dos profetas que entre vós profetizam, e vos enche de vãs esperança. Falam as visões do seu coração, não as que vêm da boca do Senhor. Filho do homem, profetiza contra os profetas de Israel, que, profetizando, exprimem, como dizes, o que lhes vem do coração. Ouvi a palavra do Senhor." Havia um ardor dentro deles. "Quando pensei, não me lembrarei dele, já não falarei no seu nome. Então isso me foi no coração como fogo ardente, encerrado nos meus ossos. Já desfaleço de sofrer e não posso mais." Não obstante, o elemento pessoal não era sacrificado. "Achadas as tuas palavras, logo as comi. As tuas palavras me foram gozo e alegria para o coração. Pois pelo teu nome sou chamado, ó Senhor Deus dos exércitos. Persuadiste-me, ó Senhor, e persuadido fiquei. Mais forte foste do que eu e prevaleceste. Sirvo de escárnio todo dia, cada um deles zomba de mim." E me disse: "Filho do homem, dá de comer ao teu ventre e enche as tuas entranhas deste rolo que eu te dou. Eu o comi e na boca me era doce como mel. Enquanto aos reis foi dado, ou por eles assumido, o poder da vida e da morte, e conquanto eles pudessem destruir qualquer homem se quisessem, o profeta, não obstante, dava ordem aos reis, mas não abria mão de sua posição como voz de Deus, mesmo diante do rei que estava no trono. O poder divino repousava sobre o profeta, cujo poder era reconhecido pelos homens e protegido por Deus." O Senhor enviou Natã a Davi. Chegando Natã a Davi, disse-lhe: "Havia numa cidade dois homens, um rico e outro pobre. Tinha o rico ovelhas e gado em grande número, mas o pobre não tinha coisa nenhuma, senão uma cordeirinha que comprara e criara, e que em sua casa crescera, junto com seus filhos. Comia do seu bocado e do seu copo bebia, dormia nos seus braços e a tinha como filha. Vindo um viajante ao homem rico, não quis este tomar das suas ovelhas
ovelhas e do gado para dar de comer ao viajante que vier a ele. Mas tomou a cordeirinha do homem pobre e a preparou para o homem que lhe havia chegado. Então o furor de Davi se acendeu sobremaneira contra aquele homem e disse a Natã: tão certo como vive o Senhor, o homem que fez isso deve ser morto. Pela cordeirinha restituirá 4 vezes, porque fez tal coisa e porque não se compadeceu. Então disse Natã a Davi: tu és o homem, assim diz o Senhor Deus de Israel.